A Ilha Brava registou na passada quinta-feira 3 tremores de terra. Os abalos foram registados em vários povoados da ilha, mas sem riscos para as populações. Os bravenses já estão habituados a esse fenómeno natural que acontece com alguma regularidade na Ilha das Flores. O primeiro abalo sísmico foi sentido pouco depois das 7:30 da noite de quinta-feira. O tremor foi sentido não só na cidade de Nova Sintra, mas um pouco por toda a Ilha Brava. O fenómeno, que começou com grande intensidade, durou poucos segundos. Cerca de uma hora depois foram registados mais 2 tremores de terra de menor intensidade. Os abalos sísmicos acontecem com alguma frequência na Ilha das Flores e os nativos da Brava já se acostumaram ao fenómeno e é com naturalidade que os habitantes reagem quando o chão treme. Forte. E hoje por manhã também ele faz um bocadinho, mas só é leve. Sou aqui tudo gente que te nota, mas não esqueça, mais antigo, não te está atento na ele, que não te sinta, pá, mão. Ele tem aquele que ele te faz, mas ele tem aquele eco que ele te faz de rio e que não te sinta também. Não se acostumado. Agora estou aqui, é minha pendente pôr na mão de Deus. Ele já brava, sabe, não se com fogo, não se tremote, é também no qualquer, mas qualquer hora. É, não me acostumado, eu consegui bem, tem um arco mesmo para trás. Mas de bravense, acostumado com. É que nunca usa, que está fica alerta, que é muito não preocupado. Não se acostumado com. E que ele sempre, às 27 anos, que está ali, sempre te sente aquele tremor, mas às vezes encrefra, como de sair mais forte, ó. Aquele primeiro. Ele usa 3 vezes, mas aquele primeiro sai forte. Até em casa tinha um estalo num canto que é catinha. Tive um estalo lá. Moquinhos está a conviver com esse fenómeno? A mim está normal, mas tem outra alguém que fica para mim, todo o tempo mesmo sinto aquele tremor, está normal. Agora, principalmente que as mais jovens, sinto medo. Nem toda a gente se livrou do susto causado pela sacudidela provocado pelo primeiro abalo, considerado de bastante forte. Graças a Deus que eu passei de apenas um susto, mas mim pessoalmente senti bastante medo, bom, foi um tremor mesmo rijo e não estava numa altura já segundo ou terceiro andar, foi mais forte, bom, quem que está no chão e quem que está na altura, normalmente há diferença. E nós por si, estar na altura, aquele casa está a tremer, aquela é a primeira vez que na minha vida, não se estou a própria casa está a tremer, usa-se tudo, está a balança-se, foi mesmo assustador. É um fenómeno que nós não somos acostumados com ele, mas mesmo assim ele traz alguém um desconforto, pelo menos mim. Ele tem tendência para ficar um bocadinho baixo. Desde que de criança não se conviver com esse tremor de terra, mas de ontem foi forte mesmo. O Serviço Municipal da Proteção Civil confirma a ocorrência dos abalos em toda a Ilha Brava e adianta que não há registro de danos. O responsável tranquiliza a população e assegura que, da avaliação feita pelas autoridades locais, tudo não terá passado de um pequeno susto. Mas até esse momento, graças a Deus, tudo com essa situação se normalizado e não está espera que mais adiante não tenhamos mais informações por parte do Serviço Nacional de Proteção Civil, junto do Instituto Meteorológico, para saber as intensidades. Em que grau ela acontece. A Ilha Brava depara com falta de meios e recursos para fazer face a casos de emergência, admite o responsável do Serviço Municipal da Proteção Civil, que falava a propósito dos tremores de terra registados na última quinta-feira.